Você precisa de dicas para estudar melhor ou escrever melhor? Então, com certeza, a resenha do livro de hoje vai te ajudar bastante. O Trabalho Intelectual: Conselhos para os que escrevem e para os que estudam. O livro O Trabalho Intelectual: Conselhos para os que estudam e para os que escrevem foi escrito pelo filósofo católico Jean Guiton e publicado em 2018 pela Edições Quirion. Nessa obra, você verá muitas analogias, exemplos, definições de conceitos, e tudo isso tem como objetivo te ajudar a estudar melhor e também a conseguir produzir um trabalho escrito. A obra possui 11 capítulos e vários subcapítulos. Eu vou deixar aqui ao lado os 11 capítulos para que vocês possam conhecer um pouco mais da obra. A minha intenção nesse vídeo não é fazer uma resenha completíssima, por isso eu sugiro que você adquira a obra se esse assunto é do seu interesse. Mas hoje eu vou fornecer algumas dicas que o autor dá para que você consiga ter um norte na hora de produzir um trabalho intelectual, ou seja, produzir uma obra escrita. Bom, o trabalho intelectual consiste basicamente em você conseguir transportar o mundo das ideias para o mundo das palavras. E depois que conseguir fazer isso, criar uma linha de raciocínio lógico entre uma ideia e outra, de modo que não fique artificial. O livro fornece três sugestões de argumentação para que você consiga desenvolver o seu trabalho intelectual. A primeira se chama a priori, a segunda a posteriori, a terceira a contrariori. E agora eu vou te explicar um pouquinho como funciona cada uma dessas. Na primeira opção, nós escolhemos um princípio com valor lógico para toda a sentença. Então, por exemplo, você acredita que todas as pessoas deveriam cuidar do meio ambiente e está desenvolvendo um trabalho intelectual sobre isso. Então, toda a sua argumentação vai ser para tentar convencer o leitor de que cuidar do meio ambiente é o certo a se fazer. Já na segunda opção, consiste em dar exemplos, fatos, casos concretos. Então, usando aquele mesmo exemplo do meio ambiente, aqui nessa opção de argumentação, você não vai tentar convencer as pessoas de que cuidar do meio ambiente é o certo a se fazer, mas você vai apresentar dados a respeito do meio ambiente que podem fazer as pessoas chegar à conclusão de que devem cuidar do meio ambiente pelos dados que você apresentou, não porque você tentou convencê-las. E na terceira opção, que é a contrariori, há sempre uma objeção. Então, nesse tipo de argumentação, nós mostramos uma ideia, tentamos apresentar ali quais são as verdades ou aparentes verdades que essa ideia contém e depois nós apontamos os erros. Ainda usando o exemplo do meio ambiente, vamos pegar aqui uma frase bem clichê, uma ideia bem clichê de ambientalistas de esquerda. Grandes empresários degradam o meio ambiente, por isso a solução do planeta é anticapitalista. Eu poderia pegar essa ideia e primeiro mostrar as verdades contidas nela, de fato, alguns grandes empresários degradam o meio ambiente, e depois eu aponto quais são os erros dessas ideias. Quais são esses erros? Grandes empresários, de fato, degradam o meio ambiente, porém, muitos outros grandes empresários contribuem para a conservação do meio ambiente e a solução do planeta não pode ser anticapitalista, visto que em países onde é aplicado a solução comunista, né, que seria anticapitalista, a degradação do meio ambiente é sempre muito maior. Esses três métodos de argumentação servem para organizar melhor os parágrafos, e organizando melhor os parágrafos, vocês terão capítulos mais organizados, que consequentemente produzirá uma obra intelectual mais organizada como um todo. Mas antes de você colocar a mão na massa, eu quero deixar aqui alguns alertas que o autor também faz. O primeiro deles é que nós não podemos tolerar um semi-trabalho ou um semi-repouso. Quando começamos o desenvolvimento de uma obra intelectual, ou precisamos nos dedicar por completo àquela obra, àquele trabalho, ou repousar absolutamente. Porque a atenção é uma das coisas que mais exige esforço e não podemos dividir ela com pequenas distrações de cansaço e coisas parecidas. Então, esse é um ponto muito importante. Ainda nesse sentido, devemos também nos preocupar com o ambiente, procurar um ambiente que seja propício para a produção. Nas palavras do autor, abre aspas,
O que provoca a força de uma tentação não são os desafios do mal, mas o sorriso do bem que está ali misturado. Fecha aspas. Ou seja, ele está falando aqui da preguiça, das tentações, das distrações que vêm especialmente no início do desenvolvimento ali do nosso trabalho. E o segundo alerta que o autor faz é que não devemos ficar esperando uma super inspiração para começar a escrever. Ele diz que quem espera a inspiração para fazer algo não fará nada. Então, nós devemos anotar todas as ideias que vêm em mente em um pequeno rascunho para só depois ir ajustando. Não existe uma ordem certa para que essas ideias sejam anotadas, porque de qualquer forma elas serão ajustadas depois. O avalanche de ideias, ideias demais, também pode atrapalhar, porque pode resultar em um trabalho onde muito se diz, mas nada se sobressai. Por isso a dica do autor é que a gente escolha um assunto e resolva desdobrar esse assunto de forma bem focada, bem centrada. Não esquecendo nunca do descanso, porque é no momento do descanso que as ideias podem amadurecer melhor e isso evita desproporcionalidade no trabalho. E para finalizar, eu quero deixar aqui uma reflexão do próprio autor sobre a importância de escrever. O fato de escrever obriga a estender para fora o que se esconde dentro. Ao mesmo tempo, permite que nós façamos resumo e nos orientamos. Se a palavra pronunciada é agradável, a frase escrita é muito mais. Escrever dá-nos, do mesmo modo, a certeza de que aquilo que se passou permanecerá, para nós e para os outros. Consola-nos da sensação de evanescência imanente ao ato furtivo de pensar. O fato de escrever modera-nos também, porque o pensamento marcha depressa demais, atinge a distância de uma extremidade à outra, saltando por cima dos intervalos. Escrever impõe também o uso das palavras antigas, sobrecarregadas por vezes de uma ortografia bizarra, que constitui, afinal, o seu luxo. O respeito pelas palavras e pela sua grafia afasta-nos de um exercício solitário para trazer-nos a um aspecto mais humano para o uso da ortografia. Isso desenvolve uma virtude de contenção e controle. Enfim, o ato de escrever liberta-nos. Ele nos alivia do peso e dá a impressão do inefável e do inexprimível. Como é bom ter uma caneta na mão e com ela usar o poder magnético da pontuação. O vídeo de hoje foi esse, eu espero que vocês tenham gostado. Eu realmente indico muito essa obra, principalmente se você tem interesse de escrever um livro, um e-book, ou tem um blog, ou assim como eu, produz textos lá pro Instagram. E se você ainda não me segue lá no Instagram, não sei o que tá esperando, eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo o link para o meu Instagram e também para o Instagram da Edições Kirion, porque eles sempre estão lançando livros sobre educação muito bons, e eu sugiro que vocês sigam eles também. Já deixo aqui o meu agradecimento também para a Edições Kirion, que me enviou essa obra, e eu gostei muito. Se você tem interesse em adquirir, já sabe, né? Eu vou deixar aqui na descrição e no primeiro comentário, e comprando através do meu link, vocês contribuem com o canal. Não esqueçam de compartilhar, curtir, enviar para outras pessoas, deixar o seu comentário, enfim, para que esse vídeo ganhe mais relevância. Isso é muito importante para o canal. A gente se vê no próximo vídeo, um grande beijo, até mais!